Tropas liberadas. O elemento purificador. Eliminado. Killing spree. Double kill. Um aliado foi eliminado. Exposto. Ainda falam de mim lá na academia? Inimigo foi eliminado. Serão purificados. Neutralizado. Foi eliminado.
poder mágico do gelo verdadeiro parece ilimitado. Ah, se eu pudesse entendê-lo melhor. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Preparem-se. Diga àquele fantasma que pare de... O inimigo foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Sinto tanta falta de... Double kill! Mas... estes artefatos são fascinantes. Não consigo sair daqui. Sinto o cheiro de magia. Meus suprimentos estão acabando. Tomara que os negócios deslanchem. Um aliado foi eliminado. Assinatas ou os observadores que governavam por aqui? Estas runas são tão confusas. Preparem-se. Pensa uma pela ciência!
eliminado. As trevas devem temer a mim. Até mesmo agora. Neutralizado. Eliminado. Acho que descobri. Oh, não. Não descobri. No escuro, tudo é exposto. Um inimigo foi eliminado. Neutralizado. Oh, brilhante. Double kill. Implacável. Um aliado foi eliminado. Neutralizado. Seu turno foi destruído. Ace. Preciso de mais artefatos. Sua torre foi destruída. Seu líder foi destruído. Neutralizado. As trevas devem ter.
Um aliado foi eliminado. Seu inibidor foi destruído. Sua torre foi destruída. Malhado foi eliminado. Sua torre foi destruída. Neutralizado. Você eliminou o mundo. Neutralizado. Sua equipe destruiu um inibidor. Sacou? Aproveita.
sabendo. Um aliado foi eliminado. Excelsior! Eu ouço o grito dos inocentes. Sinto cheiro de magia. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu o inimigo. Sua equipe destruiu o inimigo. Vitória!